Certeza? Ou não vai? Ah, pode acreditar? E aí? A gente vai? Uma coisa sobre Frank. Tá vendo essas pessoas? Em qualquer outro lugar, elas estariam atacando umas às outras. Mas aqui, não. Aqui, elas ficam calmas, confiantes e controladas. Tudo por causa do Frank. Eles respeitam porque ele foi um vigilante noturno. Todos aqui devem algo a ele. Incluindo eu. Se não fosse o Frank, eu não estaria aqui. E onde você estaria? Numa zona escura, como uma mordedora. Ou num buraco, chapada e querendo ficar mais chapada. O Frank vai nos ajudar. Você pode confiar nele também. Eu garanto. Pronto? Vamos lá. Porra, você não me engana, Rafik. Frank? Eles massacraram a gente. Um por um, como coelhos, porra. Frank! Frank, sou eu, acorda! Você... Que porra você tá fazendo aqui? Interrompendo minha conversa com... O Ravik morreu faz anos, Frank. Se controla. A gente tem um convidado. Quem é? A porra da rainha da Inglaterra? Tenho que bancar o fino agora? Esse é o Aiden. Ele tá com a chave de acesso do EGS. O Watts usou ela pra ligar a eletricidade da cidade. Chave do EGS funcionado? Quanta besteira. Mostra pra ele. Onde você conseguiu? Com um dos homens do Waltz. Então você é um homem do Waltz também? Calma, Frank. O Aiden tá do nosso lado. Achamos que ela contém dados que mostram o que fizeram com a gente no hospital. Ah, então você ainda acha que vai descobrir por que o Waltz fodeu a sua infância. Ok. Eu te conto, tá pronta? Porque ele é um porra de um psicopata. Ele é fodido da cabeça. Tá aí o seu Santo Graal e Arca da Aliança, tudo em um, Lauan. Tá feliz? Aiden, né? Você e a Lauan podem sumir da minha vista. Eu tenho coisas mais importantes pra me preocupar. Teria funcionado se aquele puto tivesse aparecido na estação de TV. Você tinha razão, Ravik. Porra de traidor. Sem ele, a gente ficou que nem crianças atacando tanques com estilingues. A gente não terminou ainda, Frank. Isso tem informações sobre alguém que eu tô procurando. Preciso saber como ler elas. É uma porra de uma chave, não um diário. Você pode usar pra abrir portas, ligar a eletricidade. Mas é inútil sozinha. Você precisa de um lugar pra botar ela.
E antes que fale onde você pode botar ela, some daqui! Você tá me dando dor de cabeça, porra! Ravik, seu filho da puta. Por que você voltou pra essa missão? Deu tudo errado. Tantas pessoas maravilhosas. Ah, Alawan disse que só você pode nos ajudar. Alawan costuma falar demais e quer saber? A maior parte é mentira. Ela é uma viciada que eu achei na rua. Tá entendendo? Não acredita em mim? Pergunta pra ela. Ela mesma vai te contar tudo. E daí que a gente chegou naquele andar, porra? A gente tava num monte de merda. Nem chegou perto. Talvez a torre não tenha sido conquistada e nem vai ser, tá entendendo? A gente vai morrer e vai ficar tudo bem. Você vai calar a boca também. Eu não cheguei até aqui pra deixar você me tratar assim, Frank. Você veio até aqui pra falar comigo? Bom pra você, porra. Parabéns. Você é ainda mais idiota que eu. Agora dá o fora daqui de uma vez, porra. Viu isso, Ravik? Ele me irrita quase tanto quanto você. Cala a boca! Não quer dizer que você pode falar. Porra, Ravik. Para de inventar desculpas pra esse traidor. Negando o que aconteceu. Frank, porra! Volta aqui! Sai fora, garoto. Enquanto estiver saindo, leva Lawan com você. Eu cansei! Lawan, parece que acabamos aqui. Vambora. O Waltz ligou a energia com essa chave pela primeira vez em anos. E eu duvido que ele fez isso por bondade. E você não tá nem aí? Frank, põe a cabeça no lugar. Você era uma lenda. Comandante dos Vigilantes Noturnos, porra! Você lembra disso, pelo menos? Esse Frank morreu, Lawan. Ele morreu com os outros na estação de TV. Por que o Waltz ligaria energia, porra? Não me pergunta, eu não faço ideia. Mas se estão atrás do banco de dados do EGS, vocês precisam achar um terminal pra acessar ele. Acontece que... eu não sei onde pode ter um... E aqueles que sabiam, provavelmente já morreram. Mas a boa notícia é que provavelmente vamos estar mortos em breve. Saúde. Agora, deem-o fora do meu quarto. Bêbado maldito. Ouviu isso? Porra, tá acontecendo alguma coisa. Você vai ver, tô bem atrás de você. Não é possível! Pelo amor de Deus! Renegado no Central Loop? Bobagem! Todas as unidades, renegados no Central Loop. Repito, temos renegados no centro. Estão cercando o olho de peixe. Alguém pode me ouvir? Câmbio! Vai pagar por isso.
foi por pouco. Hayden, mais renegados no nível inferior. Peguei vocês, seus idiotas. Corta a cabeça dele fora e pega a chave. No três. Um, dois. Solta ele. Um movimento e ele solta morre! Solta ele! Hayden, olha! Saudações do sol! Estão todos bem? Vejam quem precisa de ajuda e chamem alguns médicos. Se certifiquem de que não há mais desses malditos renegados na área. Sim, comandante Matt. Você tá bem, garoto? Jet Matt. Responde, Frank. Tá tudo bem? Eu vi você lutando. Qual o seu nome? Hayden. Se não fosse por você, muitos teriam morrido. Andem, rapazes. Vasculhem a área. Senhor, eu tenho uma pergunta. Estamos procurando um terminal do EGS. Os equipamentos do EGS estão quebrados há anos. Para que precisam desse banco de dados? Com seu conhecimento da cidade, você conhece bem os locais do EGS. Hayden e eu temos que achar esse banco de dados. Você vai ajudar? Lawan, ele é seu amigo? Hayden? Acho que sim. Nunca ouvi falar de você, Hayden. De onde você é?
Sou um peregrino. Eu vim de fora dos muros. Então você viu muito. Provavelmente deve ter vindo pela velha Villedor, não? Tá legal. O que você quer saber? Tem acontecido muita coisa por lá. Perdemos nosso comandante e o pessoal do bazar tentou cortar nossa fonte de energia. Dizem que a maior parte do nosso pessoal foi morta, seja pelos infectados ou pelas pessoas do bazar. Também perdi contato com o Aitor, o novo comandante e sua unidade. Sabe alguma coisa sobre eles? Encontramos o Waltz, mas ele nos dominou e escapou. O quê? Onde? Nos túneis, perto da fábrica de carros. O Waltz dizimou o esquadrão do Aitor. Eu mal consegui escapar. Eu não devia ter deixado eles desse jeito. Temos que descobrir o que está havendo lá. Sobre o equipamento do EGS que vocês perguntaram, podem falar com o Tenente Rowe. Se tiver algo funcionando, ele vai saber. Ultimamente, ele e sua unidade protegem as áreas da Culver Island e do New Dawn Park. Mas por conta do ataque do carniceiro, tivemos que silenciar o rádio. Então vão ter que procurar ele sozinhos. Se encontrar ele, entregue isso. O que é? Ordens, para ele e outras unidades. Andem, rapazes, vamos lá! Vamos lá fora, bora conversar. Eu odeio eles pra caralho. Tô te dizendo, o Matt não anda bem. Ele terminou a reunião de ontem mais cedo. Parecia que tinha vomitado. Peregrina, você vai fazer alguma coisa, certo? Por favor, fala comigo. Onde você aprendeu a lutar desse jeito? Onde? Na estrada, como um peregrino. Não tive escolha. Na estrada? Você não se pergunta, às vezes, o que nos deram pra ficarmos desse jeito? Mais forte? Na verdade, mais fudido da cabeça. Mas é, mais fudido e mais forte. Talvez eu descubra quando eu encontrar a Mia. E agora? Você ouviu, talvez o Roll saiba onde acessar o maldito banco de dados. Toma, leva as ordens pra ele. Mas não vai perder, senão o Jack me mata. Mas e você? Vou te encontrar, mas preciso falar com o Frank antes. Você viu, cara? Ele não tá dando conta do recado. Esse tal de Roe, você conhece ele? O Roe? Conheço bem até demais. Ele é um grande comandante. E um puta nervosinho. Por algum motivo falam que a gente é bem parecido. Uma vez, o Jack enviou o pelotão pra um lugar que acabou sendo uma zona escura. O pessoal surtou, e eles provavelmente não teriam conseguido sair de lá. Mas o Roman teve a calma. Fez todo mundo recuar e começou do nada a bater um graveto em uns barris, atraindo os filhos da puta. Foi um plano suicida, mas o mais importante é que foi um plano. É isso que faz os soldados colocarem a cabeça no lugar. Se os vigilantes noturnos ainda existissem, o Frank teria recrutado ele com certeza. E o Jack, o comandante? Você confia nele? O Jack Matt? O cara é inteligente,
mas um pouco narcisista. Como assim? Por exemplo, ele é só um major, mas se refere a si mesmo como comandante-chefe. Mas ele nos deu a localização do Roe e uma chance de achar o terminal do EGS, então não quero nem saber. Então, o Frank não é lá uma fonte muito confiável de ajuda. Você não sabe do que tá falando. Ele era um vigilante noturno. Até hoje, ele não consegue falar o nome direito se não tiver bêbado. Os vigilantes noturnos não são algo do passado? A história pode se repetir, pro bem e pro mal. Mas não as pode lendas. Pode dizer o que quiser. Eu vou acreditar nisso quando chegar a hora. Se essa hora chegar, o Frank dará conta do recado. Vai saber. Talvez ele até me convide pra entrar no clube. Ok. Que bom. Começa na Covert Island. Os pacificadores têm um posto avançado lá. Lawan, melhor você saber que na velha Biledor eu tive um conflito com o Heitor. Explodiu o moinho dos pacificadores e a gente não se dá muito bem. Tá com medo deles entenderem o que você fez? Não ouviu o que o Jack disse? Pega leve. Ninguém mantém contato com a velha Biledor aqui. E mesmo se tivesse alguém, a essa altura já teremos achado o que queremos há muito tempo. E fica ligado no rádio o tempo todo. Pode deixar, parceiro. Vejam só o que o gato trouxe. Não fique ofendido. Eu quero até agradecer ao gato, pois você parece ser o tipo do cara que poderia me ajudar. Me chamo Harper. Eu era um vigilante noturno há um bom tempo atrás. E mesmo que essa cidade tenha virado um inferno, isso não quer dizer que eu não vá protegê-la. E agora nós temos um problema. Ele se chama eletricidade. Onde todo mundo vê um bravo mundo novo, eu vejo o fim do mundo. Eu tenho notado. De repente, esses infectados novos começaram a aparecer. Na minha opinião, é a eletricidade. Claro, ainda é só um palpite. Mas se tivesse amostras dos infectados, aposto que descobriria algo sobre os novos tipos. Tenho trabalho a fazer. Acha que consegue me ajudar coletando as amostras que preciso? E estou falando de carne fresca, meu amigo. Sua cabeça está em jogo? Melhor não sair se não estiver. Não se cobre tanto. Preciso de você com vida para trazer de volta aquelas amostras. Se cuida lá fora, ouviu? Não se cobre tanto. Preciso de você com vida para trazer de volta aquelas amostras. Quer fazer negócios?
Remessa 9. Precisa de alguma coisa? Finalmente. Valeu, amigo. Vai ser de grande ajuda. Ok, eu fico com isso. Posso ficar com tudo que você tiver. Estou sempre precisando disso. Por que não? Sem dúvida. Bom negócio. Ótima escolha. Um prazer. Vejo que você pegou alguns itens do meu antigo equipamento. Sabe do que eu tô falando, né? Daqueles arcos. Deixa eu adivinhar. Você encontrou em um dos meus terrenos de caça. Mas tudo bem. Eu não tô chateada nem nada. Na verdade, eu tô impressionada. Poucas pessoas conseguem entrar naqueles lugares. Olha, vou dar um resumo. Eu não tenho muito tempo. Nós caçamos mutações raras. Elas são extremamente perigosas. Provavelmente escaparam de algum laboratório especial do EGS, ou quem sabe, talvez do próprio inferno. Não importa. O que importa é o alvo. Esse é o meu objetivo. Eu rastreio, elimino e vou pro próximo. Eu vim aqui caçar essa coisa que chamamos de bruxa. Você já lutou com uma possuída, né? Olha, a nossa belezinha aqui é bem mais rápida e forte. E totalmente imune à luz do dia.
Ela fica espreita em algum lugar, mas não permanece assim por muito tempo. Sim? Precisa de algo? Talvez logo você se junte à nossa categoria de caçadores. Quer ver o que nós, caçadores, temos a oferecer? Tenho que admitir. Gosto de ter você por perto. Ah!
Lawan, tô chegando na Culver Island. Ótimo, tudo resolvido com Frank. Já tô indo. Se o Rose disser onde fica o terminal, me avisa. Você vai achar sua irmã e eu vou achar os malditos da lista que ainda preciso matar. Todo mundo vai ficar feliz. Tirando quem levar um tiro seu. Eles não estarão em condição de reclamar. Essa aqui já era. Eu tô procurando o tenente. Trouxe ordens do Matt. Do Matt? Mas você não é um pacificador. Faz diferença? Ele passou as ordens pra mim e eu vim aqui entregar elas. Calma. Eu vou chamar alguém pra passar isso a limpo. Falou? Oi? Tá aí? Não se mexe. Até onde eu saiba, você pode ser um renegado com ordens falsas. Peraí. Reconheci a voz dele. Bart? Lawan. Lawan, é você? Ele tá comigo, Bart. Pode deixar entrar. Ou eu vou te dar uma surra daquelas. Lawan, o que tá acontecendo aqui? Olha, o Matt mandou o Aiden porque todos os homens dele estão ocupados. São ordens do Matt, Bart. Deixa o cara passar. O tenente tá ali. Eu peço desculpas. É só seu trabalho. Tenente Low, trago ordens do comandante. Não é o Rowe. Ele saiu com o pelotão para o New Down Park. Eu sou o Tenente Grady. Ótimo. Vou ter que continuar a busca. Do que você está falando? Mostra as ordens para mim, filho. Era para eu entregar elas diretamente para o Rowe. E eu sou o Rowe quando ele não está aqui. A hierarquia é assim. Fala logo. Como assim? O comandante explicou por que a gente está sendo convocado ao centro? Você não mostrou muito interesse em explicar nada para mim. Só vim trazer a mensagem. Muito bem, pessoal. Hora de fazer as malas. Mandaram a gente retroceder. Vamos voltar para a base. Vamos fazer isso? Abandonar esse posto avançado? Nem vem me questionar. Aqui você não vai ficar debaixo da saia da Maia. Vocês vão abandonar a gente? O que será de nós? Estaremos desprotegidos. Dê as armas para os sobreviventes. Aí vamos embora. Eu daria muitas armas para eles. Os renegados enviaram um destacamento inteiro ao Olho de Peixe. Mais alguma ideia brilhante, civil? Só uma dúvida. Onde eu acho o Rowe? No New Down Park, como eu já disse. Não sei se já chegaram lá. Avisa ele, diz que eu já estou trabalhando. Antes você do que eu, meu chapa. O Rowe vai ficar puto quando ler isso. E eu tô aqui para salvar vidas, não para perder a mim. Sim, valeu pela dica. Seus cuzões. Vamos ter a mínima chance. Eu sinto muito mesmo, civil, mas recebemos essas ordens. Vocês não podem ir embora. Se os renegados vierem, morreremos em um dia. Calma aí, civil. Vocês vão ficar armados. Armados? Velhos e mulheres? Todos os jovens já entraram para os pacificadores. Eu não posso fazer muito a respeito, civil, agora circulando. E se eu não obedecer? Vai bater em um homem indefeso? Vocês podiam já matar a gente antes de ir embora. Facilitaria a vida dos renegados. Eu mandei circular. Inventando ordens a torto e a direito, colocando inocentes em risco. Oi, o que houve? Isso, tudo isso, era pra gente estar protegendo as pessoas. Faz sentido eles darem pra trás. Todo cara bombado é medroso pra caralho. É pra gente deixar uns civis indefesos à mercê do carniceiro? Eu tolero vários absurdos porque acredito na nossa missão. Mas se ninguém mais acredita... Devíamos ficar... Proteger os civis. Hierarquia, porra! O Matt não vai perdoar os renegados por isso. Lawan, eu tô indo pro New Dawn Park. Parece que o Rowe foi pra lá. Eu ainda não entendo por que os renegados atacaram o Olho de Peixe. Eles tomaram o acampamento deles, mas... O carniceiro não atacou o Olho de Peixe desde nunca. Até ele respeita os vigilantes noturnos. Não faço ideia do que passa na cabeça dele.
O carniceiro. Me conta mais sobre ele. O coronel. Ele é líder dos renegados. Deu a ordem de mergulhar a cidade em produtos químicos. Foi quando meus pais morreram. Eu sinto muito. Eu não. Vi meu pai só uma vez na vida inteira. E minha mãe só era boa em levantamento de copo. Me abandonou. Foi assim que você foi parar no programa do Waltz? Mais ou menos. Deixe em paz, por favor. Eu tô procurando o Tenente Rowe. Vocês viram? E você? Por que o interesse? Eu trago ordens do Major Matt. O Tenente Grady disse que ele estaria aqui. Vai ficar tudo bem. Cadê seu pelotão e seu comandante? Estávamos montando o acampamento quando os renegados atacaram. O Rowe e os outros pegaram alguns. E depois foram atrás dos que tentaram fugir. Mas e você? Não consegui acompanhar eles. E perdi o contato. Aí o outro grupo me atacou. O que eles estão fazendo aqui? Os renegados não estão atacando mais nossa posição no centro. Eita porra! Ei! Ainda tem uns desgraçados! Cuidado! Se esconde! Vai pro inferno! Claro! Já estamos indo! Não estamos, amigos! Atrás dele! Ah! Tá seguro. Você pode sair. Então, cadê o Rowe? Era pro acampamento ficar lá em cima, no telhado do hotel. Na esquina com a rua New Walls. Tem um guincho na parte de trás do prédio. Dá pra subir com ele. Se eles ainda não tiverem conseguido voltar, é lá que você vai encontrar eles. Valeu. Se achar que consegue voltar sozinho pra base, faz isso. E não deixa ninguém te encurralar em uma caixa de novo. Lawan, eu localizei o Rowe em um hotel na esquina da New Walls com a Varian. Parabéns. Só uma coisa importante antes da reunião com o Rowe. O humor dele é extremamente volátil. É, o Grady já me avisou. Desde que saiba algo sobre o banco de dados do EGS, pode ficar putinho à vontade. Que coragem. A gente se fala após o encontro de vocês. A gente se vê lá. Thank you.
eu cheguei aqui. Por favor. Noi, socorro, eu tô aqui. Foi por pouco, cara, valeu. Ainda não, mas eu esbarrei nos renegados. Merda. Aguenta aí. Toca-me. Rápido! Socorro! Vamos conversar! Bora dar uma surra nesses renegados. Alguém tem um cigarro? Vai ver como tá o pelotão lá embaixo. Sim, senhor. Entendido. Os renegados lá de fora, eles não vão te incomodar. Você acabou com eles? Quem é você? Aiden, trago ordens do Jack Matt. Oh, puta merda. Vejamos o que o Papai Noel trouxe de presente. Bater em retirada agora? Isso é algum tipo de piada? Sabe quantos homens perdi para conquistar esta região de merda? Eu não, tenente. Mas tem outra... Cinco. Cinco dos melhores. Barthez matou mais virais que unidades inteiras. O Sierra e o Little Ron estavam lutando ao meu lado desde antes da queda. Eles deram a vida por aquele cantinho da cidade. E agora? É para eu simplesmente ir embora? Olha só, eu sou só um mensageiro. Ó, fica calmo, vamos conversar. Não tá me achando calmo? Pois eu estou a própria porra do Nirvana. Zen pra caralho. Fala pra mim, como o marido da Barthez vai ficar tranquilo quando eu largar o corpo dela nesta área maldita? E a mãe do Sierra e do Brasco não vai ficar calma quando souber que os filhos morreram à toa? O que vou dizer pra eles? Que foi tudo em vão porque o Matt assinou um papelzinho e mandou entregar pra mim? Nós que botamos a mão na massa. Pro Matt não custa nada tirar tudo da gente com uma gota de tinta. Que absurdo! Eu quero entrar no banco de dados do EGS. Ouvi dizer que você sabe onde eu podia fazer isso. Sei. Mas por que caralhos eu contaria pra você no contexto atual? Tenho coisa mais importante pra fazer, mesmo que seja em vão. Some daqui. Ok, senhores. Coletem as plaquinhas de quem perdemos. É uma merda, mas ordens são ordens. Ro, espera. Lawan, veio me deixar puto da vida também? Você me conhece, Ro. Eu e o Aiden estamos procurando o banco de dados do EGS. Você vai falar pra gente. Prefere ficar enrolando ou vai resolver isso de uma vez por todas? Porra. Por que vocês querem o banco de dados? Ouvi dizer que ele tá armazenando nos servidores do centro de comando do observatório. Mas o prédio foi destruído nos ataques químicos há anos. Foi um bombardeio atrás do outro. Como se a gente estivesse no Vietnã. Não sobrou nada, entendeu? Na dica de nada. Se quiserem, vão lá ver. Senhores, hora de partir. Deixa eu ir embora!
E agora? Agora? Você não ouviu? Parece que o banco de dados sumiu há tempos. Puta complicação só pra descobrir o mistério da nossa infância. Eu vou voltar pra procurar pelos merdas na minha lista de alvos e você... pode aproveitar a vida no centro. Talvez o Roe esteja errado. Talvez alguma coisa tenha ficado intacta. O carniceiro jogou compostos químicos. Transformou o lugar em ruínas tóxicas. Você vai desistir? Você é surdo ou burro? As bombas químicas destruíram absolutamente tudo e todos. Foi tudo uma puta perda de tempo. O Frank tinha razão, eu sou inocente demais. Qual é o problema desses renegados? Por que atacaram a cantina? E eu lá sei? O Williams é um verdadeiro maluco, um carniceiro, um assassino. Ele matou metade da cidade com um ataque químico. Agora tá enviando os capangas pra atacar civis no centro. Logo após o Waltz ter ligado a energia. O Waltz e aquele psicopata estão em um conluio. Não seria surpresa nenhuma se tivessem planejado tudo juntos. Eu vou até o observatório. Então você vai sozinho. E aí, a gente vai se separar? Todo carnaval tem seu fim. O carniceiro e os cretinos da minha lista vão descobrir isso muito em breve. Vou voltar e procurar esses caras. E é melhor você também não ficar aqui. Ah, Aiden. Sinto muito que não tenha achado sua irmã. É, valeu. E sempre vai ter o Waltz. Ele provavelmente sabe o que aconteceu com ela. Se eu encontrar o cara, te falo. Boa sorte, Gádio. Se cuida, Lawan. Tchau. Thank you.
apresentando sintomas como... suor excessivo.
Pode sair. Eles não vão mais te encher. O que aconteceu aqui? A gente estava só trabalhando. E eles atacaram. Vieram pegar nossos suprimentos e derrubaram todos no caminho. Mas não todo mundo. Os outros, onde eles estão? Eu não vi mais ninguém. Eles devem ter sido levados. Ai, nossa. Maria. Robert. Levaram meus amigos. Estão atacando outros acampamentos? Sobreviventes do acampamento ao sul disseram que também foram atacados hoje. Levaram comida e os jovens saudáveis. Parece que forçaram a entrada deles no grupo. Todo mundo sabe que os renegados são os filhos da puta, mas eles tinham ficado longe da gente até agora. Sabe pra onde teriam levado seus amigos? A fronteira entre a área do carniceiro e a nossa fica perto daqui. É lá que os renegados estão acampados. Você vai ajudar? Por favor. Não tem pacificadores aqui. Não tem ninguém pra ajudar eles. Vou tentar. Eu agradeço. Toma cuidado. Talvez tenham postos avançados nesse trajeto. Eu vou te guiar pelo rádio. Meu nome é Casper. Thank you.
Algum problema? Não, nada. Eu tô falando sozinho, só isso. Dá pra ver que tem algum problema, mas ok. É só que não há nada que possa ser feito. Tem muitos deles. Muitos de quem? Renegados, degenerados. 6 meses atrás, eles sequestraram o meu filho Rook e me forçaram a produzir drogas pra eles. Eu era professor de química deles antes da epidemia. Eu fiz um deles repetir de ano. Mas e o seu filho? Eles estão mantendo ele refém. Se eu atrasar o próximo lote de drogas, eles vão matar ele. Talvez esses bandidos precisem de uma lição. Mas tem um bando inteiro deles. Encarei situações muito piores do que essa. E eu sou contra sequestros. Você vai me ajudar? Eu vou tentar. Onde eles estão mantendo o Rook? Em um prédio do exército com vista para o canal ao sul do Lamaçal. Perto da Culver Island. A entrada fica na St. Paul Boulevard.
perto do caminhão cegonha destruído. Só toma cuidado. Eu fui lá uma vez pra tentar libertar o meu filho. Eles me pegaram. E depois me entregaram um dos dedos do Rook. Enquanto esses malditos estiverem vivos, eles nunca vão nos deixar em paz. Vou ter cuidado. Eu vou te seguir e esperar você do lado de fora. Qual seu nome? Aiden. Obrigado, Aiden. Eu não prego os olhos há 6 meses. O que eles estão fazendo? Um poema épico, por favor, narrador. Aqueles idiotas. Tá tudo perdido. Se não fosse por aquele maldito espectro. Da língua secreta dos vigilantes. O que aconteceu? Eu sou um pobretão. Minha própria família me levou à miséria. Quem? Sim, foi o sangue do meu sangue que me levou a este estado lastimável. Minha própria família. Como eles podem ser tão insensatos, seduzidos por fantasmas? Ai deles, ai! Você vai me dizer o que está acontecendo? Meu papai, meu amado papai, partiu desse vale de lágrimas 1 mês atrás. E os irmãos dele, meus odiosos tios e tias, eu os amaldiçoo, enlouqueceram com o luto. Eles viajaram por caminhos obscuros e encontraram um infectado com o poder de trazer os mortos de volta à vida. Desde então, eles têm oferecido bens para a criatura, implorando para que ela traga de volta meu amado e falecido papai. Acreditam mesmo nisso? Sim! Eles acreditam que as oferendas farão com que a maldita besta conceda nova vida ao papai. Parece que as pessoas precisam crer em algo, independente do que seja. E o que isso tem a ver com a sua pobreza? Eles estão pegando todos os bens do papai para usar de oferenda. Quando tentei pará-los, eles me expulsaram de casa. Não me restou nada. Apenas memórias do papai. E um vazio no meu coração. Eu mesmo iria a este altar para recuperar seus pertences. Mas eu sou apenas um homem frágil. Mas você, você parece ser um camarada robusto. Talvez você poderia ir lá e recuperar os tesouros para mim. Bom, se isso significa tanto para você, eu posso tentar. Ah, que coração de leão! Irei recompensá-lo com um cêntuplo. Eles fazem as oferendas durante as noites. Então você tem que ir lá disfarçado. Você encontrará os pertences dele nos baús de Vime. Você pode esperar aqui até que o sol se ponha do céu. Estarei te aguardando na minha alcova na barragem inferior de Aire, na guarnição. A entrada é perto do antigo hotel, próximo ao canal. Adeus. Adeus. O jovem implorou que ele ficasse. Ah, mas veio a alvorada e o raiar do sol. Encontrou o vigilante.
já havia partido. O vigilante noturno, porém, deixou um mapa pro jovem desobediente, mostrando onde ele poderia... Aquele sobrevivente tinha razão. Tem alguma coisa muito errada. Tô no primeiro posto avançado. Nem sinal dos seus amigos. Devem ter prosseguido em direção ao acampamento. Mais a oeste, pela Fulton Tower Road. Pega os caras antes que cheguem lá. Eu tô a caminho. Eu não tô entendendo. Disseram que os renegados são perigosos. Mas o cessar-fogo durou anos. Como se já não tivessem medo dos pacificadores. O que será que mudou? Talvez a gente já vá descobrir. Vamos conversando. Você merece uma recompensa, cara. O Gerard foi um grande amigo. Ninguém aqui também. Talvez tenham parado no mirante ao lado do moinho na Garrison Boulevard. Rápido. Se chegarem no acampamento, o resgate vai ser bem mais difícil. Eu vou alcançar eles. Acho que vi quem estava liderando aqueles renegados. Era o Elias. Um sobrevivente. Ele morava na área há uns 2 anos. Era um advogado antes da epidemia. Um homem de caráter. Mas desapareceu. Falaram muito disso na época. Desapareceu? Há 1 ano, apareceu um cara por aqui. Disseram que era capanga do carniceiro. E que já tinha trabalhado pro EGS há muito tempo. Ele tentou convencer as pessoas a irem pra represa. Prometeu dar armas pra elas. Quem foi, nunca mais voltou. Quando eu vi o Elias agora há pouco, ele parecia muito mal. Como se estivesse drogado. E com um olhar horripilante. Como se não tivesse ninguém lá dentro. Eu vou atrás disso. Cheguei.
Só encontrei uns renegados aqui. Então chegaram no acampamento. Não tem mais como salvar meus amigos. Vou observar os arredores e ver o que encontro. Eu não me atrevi a falar, mas... a gente não pode desistir. Ajuda eles, por favor. Cala a porra da sua boca, Ollie! Eles devem ter encontrado ela. Esses renegados são animais. Vai saber o que vão fazer com ela. Nem quero pensar. Ei, tá tudo certo? Qual é seu problema, hein? Não é da sua conta. Ollie, fica calmo. Não sabe quem é esse cara? É aquele peregrino, o Aiden. Já que você quer saber, uma das nossas, a Karine, tá infiltrada no acampamento dos renegados aqui perto. Uma espiã? Isso. Se voluntariou para entrar na Toca do Leão. Tava mandando relatórios regularmente e agora, nada. Nem viu há dias. É estranho. Eles pegaram ela, com certeza. Valeu pela análise de especialista, senhor pessimista. Alguém tem que entrar lá e encontrar ela. O que ela tá fazendo lá, afinal? Descobrindo tudo que for possível. Essa escória dos renegados vai cair. E ela tá passando informações que vão fazer eles caírem ainda mais baixo. Ela deu a entender que estava em perigo? Na verdade, não. Quer dizer, os relatórios dela começaram a ficar mais espaçados, mas foi só isso. É, e menos úteis também. Pensei que ela já estava quase vazando e voltando para casa quando, puff, nada. Por que não vai atrás dela? Não tem como. Os renegados iam farejar a gente em um segundo. Estamos fritos. É, e eles são uns merdas e uns renegados. Não é porque eu sou um homem que eles não vão me estuprar. Eu entendo o seu problema. Nossa, Ollie, você tem problemas sérios. Eu vou lá checar. Ah, cara, isso vai ajudar demais. Olha, eu consegui esses papéis que vão te colocar dentro do acampamento. Antes ele que eu. Viu que eu tenho que aguentar? Só passa pra cá esses papéis. Eu vou ser honesto com você. Essa falsificação não é das melhores. Se alguém verificar mais de perto, vai perceber. O que significa que você vai ter que ser rápido lá dentro. Tá de boa com isso? Tô de boa. Maneiro. Agora se liga. O acampamento dos renegados está posicionado entre as torres de escritórios. Beleza. E como eu vou reconhecer ela? Olha, não tem muita mulher nesses lugares, mas ela vai saber que você tá do nosso lado. Usa o código "você ordenhou as cabras"? Ela vai responder: "leite de cabra é azedo demais pro meu gosto". Você vai saber que é a Karine. Leite de cabra é... o quê? Que tipo de código é esse? Bem maneiro, né? Eu bolei essa, cara. Foi tudo eu. 100%. Beleza, tanto faz. Espero que nenhum mordedor me pegue.
alguma coisa. Vocês têm Ajuda a gente!
Quanta veia! Atrás é músculo demais! O que tá fazendo aqui? Liberta essas pessoas. Nem vem, marionetes dos pacificadores. Suas cordas vão ser sua forca. A cortina vai cair em cima de todos vocês. Mas a gente não tem corda. Ele libertou a gente. Do que você tá falando, porra? Nosso mestre libertou nosso corpo e nossa mente. Agora, vemos que absorvemos a força de todo o inimigo que abatemos. Você pode vir com a gente. Ou pode partir desta pra melhor hoje mesmo. Por que você acabou com a trégua? Por poder, meu chapa. Sem nossas cordas, nossa força não tem limites. Poder infinito. Waltz, nosso mestre, deu esse poder pra gente. Checkmate os manipuladores, enrolados e enforcados contra nós. E sem poder. Vocês não passam de um bando de bebuns. Valeu pela proposta, mas vocês não batem bem. Você não sabe de nada. Atrás dele! Eu tô te vendo, pai. Ah, que seja! Ah! Obrigado. Nunca vamos esquecer. Por aqui. Tem um portão lateral. Alô, é o Aiden. Seus amigos estão em segurança. Valeu, Aiden. Estamos todos em dívida com você.